Mamá, é de ir na escola. É de... é isso, vamos na escola. Agora precisa me empurrar assim. Vamos. Mamá, eu sou uma pessoa grande. Também não quero estudar, já cresci eu. Vamos, quem disse que quando uma pessoa cresce não pode estudar? Vamos. Mamá, mamá. Vamos. Mamá, não. Mamá, não. Me esperar primeiro, eu sou uma pessoa grande, sim. Fica aqui. Tá bem, tá bem. Então, eu tenho barba. Assim, se eu entrar aí na sala, a pessoa vai me rir. Ninguém vai ter rir, ninguém vai ter rir. Estudar não tem idade. Não, mamá, eu tô... Estudar não tem idade. Me dá... Isso aqui. Tá bem, eu já... Estudar não tem idade. Vou entrar na sala assim, tá bom. Já me acompanhou. Ah! Não vale a pena. Só saber gaguejar. Gaguejar. Mainato. Não vale a pena. Saber gaguejar. Gaguejar. Não, mamãe, eu ia ir na escola. Bom dia, meu senhor. Sim, bom dia. Parece que há uma confusão. O que se passa aqui na minha escola? É porque esse meu filho não quer ir à escola. Não quer ir à escola? Esse já é crescido, esse tem barbas. Não se preocupe com a idade que ele tem. Não será uma vergonha? O que eu quero é que ele tenha alguma coisa na cabeça. Assim, mãe, está assumindo que ele não tem qualquer coisa na cabeça? Não, não tem nada na cabeça, não. Ele deve estudar para ter alguma coisa na cabeça. Ok, então eu farei a gentileza de receber o aluno e vamos lhe inserir numa das salas. Mas é para estudar na oitava. Tá bem. Essa idade. Então o chefe pode ir para a oitava B, esse lado aí. Ah, sim. Oitava, né? Sim, oitava. Ah, tá bem. Mamã, não está esquecendo alguma coisa? Como que? Dinheiro de lanche. Epa. Obrigado. É aonde? Lá na turma B, esse lado. Ah, tá bem. Sim, tá bem. Eu não sou professor, sou vosso colega, sou aluno de professor. Ah, senta-se! Também você está comendo na sala? Quem te falou que come na sala? Está escondendo o quê? Dá-me na. Você está com o cadê? Você está com o cadê? Passa no couro, eu uso também passa no couro. Tira a caixa! Mas é tua baixa. Tira a caixa! Dê-me na caneta aqui. Dê-me na caneta. Tipo polícia, mano. Polícia do quê? Alô? Tá-me dando a caneta que não está... Tá-me dando a caneta que não está a escrever, por quê? Não está. Dê-me a caneta, pá. Não tenho. Senhor, dê-me a caneta. Pode pedir também. Sim, ei, não brinca comigo. Essa caneta aqui é minha, essa. Não me liberar. Alô, ei. Você estava fazendo para eu quero dormir. Mas quem é o chefe aqui? Mas o chefe não. Mas sim, quem é o chefe? Quem sabe nem fala assim. Quem está falando assim? Quem está falando isso? Quem está brincando comigo? Quem está falando mais? Quero dormir, não quero ouvir nem. Lance nem dá de andar. Eu vou te tirar da sala. Vou te tirar da sala, você. Vai me tirar da sala, que me matou. Mas esse é chefe, também não é chefe. Eu tava falando de meu. Tá brincando mais comigo. Só por mim, eu tô falando de meu filho. Esse é bonito. Eu sou aqui, vou queixar no diretor. Eu sou aqui, professor. Atenção. Sou aluno. Você é aluno? Sim.
dele. É aluno dele. Você tem quantos anos? Tenho 39. 39? Ah. Eu, como professor, tenho 27 anos. Você tem 39? Ah! Tem 27? Ô puto! Você é puto. Hã? Professor, que me amou, é baixinho. Você é profissional como? Me chama de pai grande ou mais velho. Mais velho. Você confundiu essa salada pra ti? Essa turma é... Essa turma... Eu tô organizando pra fechar o problema. Hoje vamos falar da bruxaria. Tá a perceber? Sim. Bruxas do ensino médio. Alguém pode me explicar sobre esse assunto? Bruxas do ensino... Quem sabe? Alguém pode esclarecer algo? Bruxa do ensino médio. Fala. Eu vejo, no meu ponto de vista, bruxas são as pessoas que trazem o buscado para o ensino. Para o ensino, não. É a sua opinião? Sim. Alguém mais pode falar sobre isso? Bruxas do ensino médio? Senhor, sim. Tipo para mim, eu digo assim. Eu não sei de nada. Então, sumário de hoje é bruxas do ensino médio. Bruxas do ensino médio. Tá comendo na sala. Não, senhor, tá comendo na sala. Que tipo de bruxa é esse? Agora você tá comendo na sala por quê? Não estou comendo, só isso apenas isso aqui, entrou sozinho na boca, estou ultimado. Estás acostumado, não estou a gostar desse seu comportamento. Pito, vai estudar à noite. Mesmo. Eu disse, vai estudar à noite, essa brincadeira. Epa, Anselmo. Sim, não sou. Você, a partir de hoje, és como o chefe da turma, porque aquele outro está a faltar muito. Dá uma coisa, não sou. Chefe da turma, controla bem esse outro. Sim, dá uma coisa, menino. Usando aqui, pede uma coisa. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu. Dentro desta sala você não é grande. Esse é o traseiro encarregado, isso aqui. Hã? Você está brincando mal por quê? Está brincando mal. Então, depois da nossa aula, aqui vamos fazer o quê? É teste. Teste. Vou vos deixar um teste. Está acontecendo o que aí atrás? Está me batendo. Como é que você tem coragem de bater o chefe da turma? Mais uma vez, vou mandar chamar encarregado. Mais sim, uma vez. Merece. Eu vou distribuir. Mãe Nato, não fala bem. Só sabe queijar. Não fala bem, só pega queijar. Só queijar. Não fala bem, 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 senta.
Você, não te atrapalhe. Estamos a escrever texto. Até ainda mais está a copiar quando eu estou a te ver aqui. Isso é o quê? Essa brincadeira é quando? Está de brincadeiras comigo? Qual copia? Não estamos a copiar aqui. Eu vou fazer texto. Você nos deu para fazermos texto. Estamos a fazer texto. E essa andada? Estás aqui por quê? Ele me ameaçou. Está ameaçando do quê? Para eu poder vir aqui. E você está escrevendo com caneta vermelha por quê? Como você faz prova com caneta vermelha? Você está de brincadeira comigo, né? Quer dizer, você não sente vergonha, eu estou aqui, ainda mais está a copiar. Ainda mais está a escrever com caneta vermelha. Qual é o seu nome? Meu nome? Meu nome eu sou Mainato. Mainato. Fala bem, teu nome é quem? Sou Mainato. Moça, qual é o teu nome? Stella. Stella? Sim. Agora você está de brincadeira comigo. Está a copiar tudo aqui. Nome é Stella. Hã? Nome Estela Eusébio Francisco. Talvez ele. Não, nome Estela era meu nome antigo, tá vendo? Meu nome antigo era Estela. Você não é Estela Eusébio Francisco? Sou. Não, acho que foi, porque ela é minha vizinha. Era minha vizinha. Oi, vizinha. Como está? A família como está? É minha vizinha. Vizinha, quer me envergonhar? Tá de brincadeira comigo, né? Hã? Está de brincadeira comigo? Não está brincando, eu estou falando que é minha vizinha. Vivemos na mesma fila. Olá, vizinha. Vivemos na mesma fila até copiar nome. Ah, e você? Moça, vai sentar no teu lugar. Estava a escrever com caneta vermelha, estava a copiar tudo, até nome. E a cena para o fugir como? Estou a pedir trazer encarregado. Está a brincar, mano. Leva a sua pasta. Vamos. Até o fim. Vamos. Tchau. Estamos de parte. Não quero ouvir esse barulho. Eu vou bater esse de dono. Bater o quê? Ainda mais estava com medo. O que é isso? Hã? Está me deixando o lanche que levaste. Sim. Para o lanche. Lanche de você me deu o lanche. Qual é a caneta? Essa aí. Professor, essa aí é a minha caneta. Assim, acho que não quero deixar. Você não quer. Mainato, não fala bem. Só saber gaguejar. Gaguejar. Não fala bem, só pega queijar, só queijar. Não fala bem, só sabe queijar, queijar, quando queijar, gente.